errado. Eu não, viado. Peguei errado. Mais dois MF, Bruno. Tapete. Vai em cima do tapete. Inverno. Ah, mano, bem na hora que eu tirei. Vai que eu flash cave pra ti, vai. Não. Pode voltar correndo, pode voltar. Vai pegar esse cara aqui, vai. Tá no meio, tá no meio. Fala dele!